No Parque São Jorge, o Corinthians venceu o Atlântico Erechim e garantiu vaga nas semifinais da Liga Futsal. Olha quem estava nas arquibancadas, Bruno César, vice-artilheiro do Brasileirão, e Paulinho, que está na seleção da rodada do troféu Armando Nogueira. O Atlântico saiu na frente, surpreendendo, hein? Jackson aproveitou o passe espetacular do Vini. Olha aí, a bola do goleiro para o Vini, de calcanhar, 1 a 0. Fabiano recebeu na chamada referência, né? Assim que se chama no futsal. Empatou para o Corinthians. Dininho chutou, Leandro deu rebote, olha o Jackson aí de novo, hein? Visitante indigesto esse Atlântico Erechim. Paulinho, japonês, roubou a bola e rolou para Simi, o veterano, experiente Simi, tocar na saída do goleiro. 2 a 2. Olha o Simi de novo. Rolou para o Fabiano e soltou a bomba para virar. No futsal, gol de bico também é legal, também é bonito. Teve outra, Fabiano, que recebeu do Léo. E de primeira, e de bico, ampliou para o Corinthians. Danilo tabelou com Simi e fez o quinto. Linha de passe do Atlântico Erechim. E lá do outro lado, Grilo finalizou. E esse foi o placar final. Corinthians classificado para as semifinais da Liga 5, Atlântico eliminado 3.